É assim uma alvorada lá nas brenhas do sertão. Texto escrito em cordel pelo autor Carlos Aires, do estado de Pernambuco. Logo às 4 da matina, desce o quebrar da barra. O canário faz a farra junto ao galo de campina. A serra em volta neblina traz aquela sensação que o céu encostou no chão. Nessa hora abençoada, é assim uma alvorada lá nas brenhas do sertão. O concri solta seu pio na remagem do Jucá, convocando o sabiá para um breve desafio. Lá pelas margens do rio já se escuta o azulão e o saltitante cancão numa algazarra animada. É assim uma alvorada lá nas brenhas do sertão. A raposa vai para a toca, aonde vive escondida. Tendo a luta concluída, volta o morcego para a loca. O raio do sol se enfoca nos vales da região, o brilho espelhando o chão sobre a campina orvalhada. É assim uma alvorada lá nas brenhas do sertão. Uma novilha parida, com carinho lambe a cria. Já se ouve a cantoria de uma cigarra escondida. Do poleiro faz descida o galo velho machão. Arrasta asa no chão, conquistando a galinhada. É assim uma alvorada lá nas brenhas do sertão. O tatu finda o passeio, vai correndo para o buraco. O guiné diz que tá fraco, mesmo estando o papo cheio. O calango com receio do gato ou do gavião. Cava seu túnel no chão para uma fuga inesperada. É assim uma alvorada lá nas brenhas do sertão. O gado vai para a cocheira matar a fome e a sede. Lagartixa na parede sobe disposta e ligeira. O rouxinol na biqueira, na maior animação, declama sua canção que já está decorada. É assim uma alvorada lá nas brenhas do sertão. De naus pretos passa um bando, sobrevoando o baixio, um sagui de assovio, um porco velho chiando, acauã anunciando a chegada do verão, avisando ao carão que findou a invernada. É assim uma alvorada lá nas brenhas do sertão. Cedo acorda a campesina e numa cena comum, preparando de jejum, começa a sua rotina. O campânio cumpre a sina. Pega a enxada e o facão, vai cuidar da plantação, iniciando a jornada. É assim uma alvorada, lá nas brenhas do sertão. Bem, gente, a poesia é essa, como falei, do autor Carlos Aires, da cidade de Carpina, em Pernambuco. E é isso aí, gente. E agora, se você gostou, ativa o sininho, deixa teu like e faz tua inscrição no canal, tá bom? Eu te agradeço. Agora fica com ele, hein? Nosso Pai Celestial. Tchau!